podcast do programa Laço Amarelo está no ar e você sabe, aqui falamos de segurança no trânsito comigo, Daniela Gurgel. Nesse episódio, vamos conversar com quem está abaixo dos 30 anos. Pelas estatísticas, os jovens são os que mais se acidentam no trânsito, por isso é importante fazer o alerta. Jovens vão à faculdade, trabalham, vão às baladas, encontram mais os amigos. E tudo isso faz com que eles estejam muito mais nas ruas e estradas. Por isso, hoje é muito importante conversar com a juventude sobre seguir as regras do trânsito para se proteger. Se você tem filhos, amigos, colegas ou parentes nessa idade, converse, explique e peça que faça o que é certo. Só assim protegeremos a todos. Programa Laço Amarelo. Juntos, salvamos vidas. Tchau!